Brasil do Tozinho ajudando a zaga. O Eldinho arriscou de longe, dá um tapa na bola, Tomazella. Grande defesa do goleiro luverdense, o Tomazella. Endereço certo, bela defesa do Tomazella. Bora, Leleu. Dá velocidade, dá vapor do lance, partiu pra cima na marcação, belo passe. Vinícius mandou pro gol e Tomazella mandou pra escanteio. Mérito também pro goleiro, né? Que antecipou bem e tirou um pouquinho da visão do Vinícius no lance. Ela tocou na bola, viu? Suficiente para ela ir um pouquinho batendo na parte para sair. Né? Do pé esquerdo, bate pro gol, pega Tomazella. Olha o Williams, lançamento pro Júnior Negão. Tomazella com as com a ponta dos dedos. Duas defesas do Tomazella, uma na sequência da outra, salvando o luverdense. Virou o corpo ainda, o Júnior bateu. Tomazella de novo manda para escanteio. O goleiro do luverdense está se transformando. O nome do jogo é a terceira defesa importante que ele faz nesse segundo tempo. Em cima da linha, salva Tomazella! Salvando o Luverdense! O cabeceio para baixo, que defesa do Tomazella no cabeceio do Kaique! Vale a pena você conferir. Defesaça do Tomazella. De cabeça essa bola não entrou. O goleirão ali tá indo bem, hein, boa. Mas o Tomazella, que é um garoto ainda, né? Mostrando aí qualidade e tá disposto a deixar o Reis passar em branco nessa partida.